E é com um maravilhoso... Nossa, toca aqui. Obrigada, bosta, não vou tocar. Bom, rapaziada, começando mais um vídeo top aqui no canal. Estamos gravando a saída de eventos. Eu acho que essa aqui deve ser a oitava, nona, não sei. Tá saindo, tem na hashtag aí no título também. Foda-se, vocês sabem ler. Quem não sabe ler é o Barba. E eu... Essa piada foi boa, like de tempo. E ó, é o seguinte, mano. Esse tipo de conteúdo é muito diferente, não tem ninguém gravando ele. Eu peguei da gringa deles gravarem em carro saindo de evento, a gente vai gravar os carros saindo de evento. Teve bastante carro saindo de lado, teve bastante carro bonito desfilando. Teve de tudo, essa é a vantagem da saída de evento, você vai ver de tudo aqui. Então, mano, se inscreve no canal pra você não perder nada, porque todo dia tem vídeo novo. Deixa aquele likezinho só pro YouTube entender que você tá gostando desse tipo de coisa, que você gosta de carro também. Ele vai vincular o seu like a esse tipo de conteúdo. Tamo junto e bora pro vídeo. É que, mano, tava com quatro pessoas, não era blocado, deu pra ver. E ainda assim, ó, deu até, você até o fumacinha do lado direito, você viu? Jogou e corrigiu. Quatro pessoas dentro do carro? Você é louco. Bravíssimo, um carro 95, pelo que o filho do dono falou aqui, que ele tá trocando ideia com a gente, tirando umas fotos e tal. Caralho. Eu adoro, velho. Na moral, saída de eventos. É a melhor série do canal. Não tem jeito, é a melhor série que tem no canal. Vamos buscar o carro.
Dono de DS3 parando essas horas é foda, né, viado? Mano, eu trabalho no marketing da Radiec faz um tempo. Você tá no nosso radar. Trouxe um boneco da Radiec pra você. Só pega mais perto que eu não mexo os dedos. E agora? Eu não sei, mano. Como que eu falo com você? Eu levanto então, peraí. O bonezinho é fino, hein? Ô, eu vou deixar um kitzinho de produto pra você. Pode ser? Boa. Pra você usar no seu carro lá, eu vi que tá saindo. Tá quase, velho. Tá quase. Aí a hora que tiver, você já... Pode ser? Eu vou separar ali pra você, mano. Tem um limpa motor a seco. Como, tipo, o seu carro ficou muito tempo parado, né? Nossa, tá quase. Então, tipo, tá empoeiradão, né? Tá nojento, velho. É, aí, tá tipo, isso aqui, mano, vai resolver seu problema, tá ligado? Só fazer a aplicação, pincelzinho. Ah, Rafa. Foi só a maré aparecer que os polícia apareceu, abriu até o porta-mala. Já ficou pronto pro atentado. Você mesmo, ó, caída lá toda. A minha meta de vida é me tornar esse cara, velho. Esse maluco é muito raiz. Vai. Valeu, rapaziada. Tamo junto, hein? Dá um salve lá. Opa! Pô, tá bonitinho o Fox do moleque, hein, velho? Bom gosto o cara tem. Rapaziada, de verdade. Eu já não sinto minhas pernas.
Mas tá tanto frio que eu tô sentindo minhas mãos, velho. Opa! Hoje a gente tava gravando a Avenida Europa, dois falaram que eu era gostoso. Eu acabei de chegar aqui, a gente tá na metade do vídeo e já tá me chamando de gostoso. Esses gringos que pegaram essa ideia de filmar os carros saindo do evento e a gente trouxe pra cá, é muito bom, é muito bom. Você vê os bagulhos que você não vê, a galera zoando, a galera se divertindo, mostrando o ronco, a galera cumprimentando, você vê carro bonito rebaixado, você vê gol dando pipoco pela lateral, você vê o chevetinho saindo de lado. A Baby não conseguiu, tentou, mas não conseguiu ali, acho que eu tava esperando que fosse fazer isso. Mas mano, muito louco, de verdade, se inscreve no canal, velho, nosso conteúdo é diferente. Isso que eu chamo de conteúdo tops. A gente viu um carro japonês, um carro americano e um carro alemão. Tops da sua região, tudo no mesmo rolê e do caralho. Eu vou te falar, o ronco do Boxster é o mais da hora, velho. Desculpa Mustang, mas o ronco do Boxster é mais da hora. Boxster não, Boxster. Esse maluco tem muito bom gosto, muito, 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 muito bom gosto. Eu vi na hora que ele entrou pra lá, eu já paguei um pau. Agora que ele passou aqui na frente, já paguei mais pau ainda. Velho, tô cagado de frio. Tá muito, muito frio aqui, velho. Petrohead? É mesmo. Eu já ia falar, caralho, Petrohead veio aqui no meu aviso. Olha essa RS6. Então toma nas orelhas. Paraty bonita da porra, hein, velho? Nossa, mano, Paraty. Esse chivete? Luanzinho, Flip na vida? Flip? Ele tava aí? Não, não. Ele mandou o carro dele, só o carro, carro dele fazer dele ele conhecer. Ele é um idiota. Imbecil. Opa! Thank you.
É do Generoso TV, ele tem um canal no YouTube. Ele fala muito de Honda, mas fala do conteúdo de carro no geral. Quem quiser segue lá, é bom. Cara, velho. Voando todo mundo, você viu? O Palio empurrando. Se não der passagem, Palio empurra. Passa por cima, pai. Chama nos Fiat.